E da Sobra abraço. Nossa. Uma delícia. Muito bom, muito bom. Meu sonho é isso aí. Exatamente, cara, exatamente. Calê o sonho de consumo aí de muita gente. Pá, pá. Vai até reinstalar. Verdade. Querido, acho que eu tô preocupado. A verdade é que a Kali não tem não tem counter pick pelo fato do range dela ser tão grande, né? Imagina, querido, eu tô aqui pra isso. Ó, segura esse top aí que eu vou limpar minha waves. Eu já me boto em vantagem na linha. Abana essas penas, ele tá com umas penas na mão aqui que não sei o que é. Our Dragon Lane Tower is under attack. Cuidado! Ai, tomei um stun. Corro! Me mataram embaixo da torre. Faltou gente aqui, hein? E aí, Darkover? Voltou, querido? É, nós lutamos ali com menos um. Tanto que os caras tiveram vida pra daivar a nós, velho. Que isso. O dragão surgiram. Ah, do nada brotou na MM ali. Meu, não tem muito o que fazer não, tá? Isso aí, vamos correr da wave. Isso aí eu nem fiz Frost ainda. Pão, pão. Tá bom, tá bom, tá bom. Cuidado nesse engage aí dentro da jungle deles, tá? Tá bom. Zé Thales, boa. Mari dê certo aí, querido. Our Slayer Lane Tower is under attack. Aê! Nossa. Isso foi por pouco, hein? Tá bom. Só vaza, crianças. Conseguiu bater meta? Bate. O Wing hoje foi amigo demais. Fez a gente suar ali no finalzinho, mas pagou. Botei 400 conto na banca hoje. Ela tira agulha, ela tira tipo umas espadinhas de energia. Tanto que elas penetram, né? Ela é um herói bastante penetrador. Mas, infelizmente, agora eu fui penetrado, né? Foi o famoso 3 guys, 1 girl. Foda é que eu era a girl. Perdemos top. Esse Tain aí tá jogando bem. Eu não gosto de mina, né? Mas Tain é um suporte bem mais parrudo. Pega, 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 pega. Aí, querido. Calmou, morre aí. Ó, o Ignis, esposa aqui, tomou tudo.
tá bom, tá bom. Tá ótimo. É, tem que segurar essas torres, gente. Pelo amor de Deus, defende essas torres. Não entrega o objetivo pra eles. Isso é inocente, né, mina? Porra, os caras brotaram correndo aqui de baixo, mano. Os caras vieram correndo lá do rio e você ficou parado pra ser pego aqui. É foda. Nossa, ainda bem que não foi mesmo, Jesus. Uhum. Ai, ai, ai. Meu Deus. Ah, esse mid aqui tá um pouco frenético, tá? Então assim, quem puder ajudar. Tipo, jungle, splitando side. Eu não preciso disso não, tá? O demônio foi derrotado. Atualização de LoL não saiu por quê? Essa é uma excelente pergunta, tá? Eles colocaram data pra hoje, tava tudo certo e simplesmente não lançaram, cara. Ninguém falou o motivo pra nós. Não, não, não foi só o seu, não. Pode ficar tranquilo. Aí, ó, tá aqui, tá aqui, tá aqui, gente. Pelo amor de Deus, gente! Vocês não viram os Anis? Meu Deus do céu, cara. Essa versão sem mapa tá foda, cara. E o cara fez assim, ó, fez uma curvinha, entrou no mato, vocês passaram reto? Ah, mas eu não acredito nisso, gente. Pelo amor de Deus, cara. Ah, Jesus do céu, que dificuldade, cara. Não, ele veio aqui, entrou nesse mato, ninguém viu. Na cara de vocês, velho. Meu Deus, cara, como pode? Fodendo. Não, passou mina, passou todo mundo. Eu digo, eu não acredito. Tá explodindo ali os tiros da minha ultimate, cara. Ai, mas tem que ser muito ruim, bicho. Caralho. Aí quem que paga a conta? Adivinha, né? É isso aí mesmo, tem que me matar mesmo, porque o meu jungle, ah, o meu jungle tá em outro jogo. O homem é split, ele limpa a torre enquanto tá o time tomando dive no mid, mas ó, você não se preocupa em ajudar, tá? Meu amigo. Não, quando a base cair, ele vai ver que nós estamos perdendo isso daqui, deve ser. Ah, tudo que ele fez agora foi farmar. Quando ele não tá splitando, top. O demônio das trevas foi derrotado. O Shaizinha fazendo aqui a gameplay da mina, né? A mina sem mapa, no pique do LeBron. Nossa, meu amigo, rapaz. Vai ano, vem ano. E a tristeza é sempre a mesma. Triste, bicho, triste. Uma jungle split pra mim, olha, tristeza, rapaz. Não, tô eu tomando dive dos Anis desde o início do jogo. E o Murad, splitando top. Ó, que joguinho calmo, né? Pra você poder splitar top numa boa, todo mundo se fudendo. Tá certo. E os trouxas ainda tentam ajudar.
É, inacreditável. Não, olha no clipe aí, vê se não deu pra ver os Anis entrando no mato. Só eu que vi, deve ter sido muito difícil, né? Meu Deus do céu, gente, pelo amor de Deus, o cara entrou no mato, parece que vestiu o manto de invisibilidade do Harry Potter, né? Porque ficou todo mundo assim e ele no mato. Nossa, ridículo. Cara, assim, ó, foi ridículo. Foi ridículo. Vocês passando reto pelos anos, ridículo. A gente tá jogando de olho fechado. Levamos total de uma torre, mesmo com meu jungle firme no split. Ah, esse é um puta jogão. É impressionante. Quantos dive eu tomei nesse jogo? Acho que todas as vezes que eu morri foi dive, tá? Ah, não, com certeza. Eu não sabia que ficava invisível assim a esse ponto, entendeu? Isso aí, gente. Enfileira assim que eu gosto. Eu que pisei na ult dele ali. Faço live. O que posso fazer para crescer? Tem que produzir conteúdo de qualidade, cara. Fazer live pra fazer live. Você tem que dar um motivo para as pessoas te assistir. Porque público pra ver o Wild Rift não tem pra ninguém, tá? Não é só pra você. Tá uma merda pra todo mundo. Dá pra virar de costas. Dá. Gente, eu queria muito entender o que passa nas cabecinhas de vocês, mas é, parece que simplesmente você não olha pro mapa. Joga no foda-se. Ah, vou correr aqui, vou ir lá, limpar a linha no jungle, o objetivo vivo. Aí o side fica sem ter pra onde ir, porque o jungle limpou a wave dele. Fico eu no mid sem cobertura, por quê? Porque já perdemos todas as torres, né? Foda-se as torres. Pau no cu delas mesmo. Devo estar numa partida diferente. A minha tá difícil, a de vocês deve estar fácil. Porque ninguém tira a paz no meu jungle. Ué, defende aí a torre, cara. O que que aconteceu? Lá no seu cu. Outro que se matou. Esse é o Zanis que tá amassando vocês, tá? O cara não sabe nem jogar, só anda em linha reta. Tá, mas tu quer que tenha 20, 30 pessoas te assistindo? Por quê? Qual é o motivo que elas vão ter, né? Você, esse é o meu ponto. Se não tiver motivo pra te ver, elas não vão. Eu sei disso melhor do que ninguém. Não tem motivo, ninguém assiste. Pode fazer a melhor live do universo. Pra nada. Vamos ter que comprar uma vaquinha pra comprar uma passagem de volta pra Disney. Pra ver se o Morad vem e pousa aqui no meu jogo. Ao invés de seja lá que jogo que ele tá jogando. Porque nós lutando com menos um aqui tá top. Enquanto ele tava dentro da jungle inimiga. Ó, que bondade você chegar no fim da luta, cara. Porra. Imagina se não viesse, né? A falta de noção de vocês é inacreditável. O demônio do
infinito surgiu. Prepare-se para a batalha final. Belas. Meu Deus, eu preciso de um jungle que saiba jogar, cara. Eu tô ficando velho com os meus. Essa é a mentalidade de ranqueadinha. Se eu sobreviver, o meu time todo morrer, foda-se. Próximo cara que entrar no meu time pra jogar desse jeito, eu já boto no banco, não me incomodo mais. O demônio infinito foi derrotado. Our infinite slayer is pushing. O Murad não é nem Disney, gente. Isso é outro país, é outro planeta. Nossa, tomei o dano da ult do Tain ali na boca. Quase matei a MM lá atrás, ela nem viu. Pode sair daí, gente. O Murad se matou. 45 segundos sem jungle agora. Na verdade, já estamos a 17 minutos sem jungle, né? É só mais 40 segundos. Bora aí, jogador número 1. É o homem. Ah, é, esse suporte aí tá amassando a gente, velho. O cara joga um fino. Meu, como vocês são fiasquento, cara. Eu tenho que desenvolver paciência mesmo. Porque olha. Tem que arrastar um jogo pra 17 minutos pra gente conseguir ganhar. Dá uma pegada. Não, gente, pelo menos. É que, Marcinho, nós estamos enfrentando os deuses do veterano, né? Então por isso que tá tão difícil. Só tem deus aqui no contra nós, é por isso que a gente, né, sofreu. Não é porque meu time não tem mapa e só anda em linha reta, não. É 7 minutos pra ganhar dos horrorosos. Ai, meu Deus do céu. Os deuses do veterano dando trabalho. Minha ex acabou de me chamar pra jogar a Cal. Infelizmente é complicado isso aí, né, cara? Bora, MM, venha. Isso aí, foca o Ryan mesmo, que eu não tô afim de morrer. Opa, não vai ter fuga nessa, querido. A ponto 50 não perdoa.